You're welcome. De nada. Don't mention it. Não há de quê. No problem. Sem problemas. That's okay. Tá ok. Don't worry. Não se preocupe. No worries. Sem preocupações. My pleasure. O prazer é meu. Anytime. A qualquer hora. Happy to help. Feliz em ajudar.
It's nothing. Foi nada. That's all right. Tá tudo certo. Of course. É claro. Anything for you. Qualquer coisa por ti. For you the world. O mundo prático. Sure thing. Coisa certa.